Dentista necessariamente precisa tratar esse canal, paciente com teste de sensibilidade respondendo igual aos demais dentes adjacentes. Cavidade ampla, como se vê em boca, porém aqui não há indicação exclusiva de endodontia. O que nós percebemos agora em boca é que as cúspides estão muito finas e isso pode fraturar. Então, para pacientes com bruxismo, você, endodontista, precisa tomar muito cuidado de deixar essas cúspides finas e tratar esse canal ou encaminhar esse paciente para um endodontista, você que é clínico, para tratar esse canal com essas cúspides tocando. Cuidado, dentista, você pode acabar tendo uma fratura por causa do bruxismo num dente que nem tinha necessidade de tratamento endodôntico. Se você quiser saber mais sobre esse assunto, curte e compartilhe esse vídeo com mais dentistas.